Oi gente, eu sou o Jorginho e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu vou mostrar pra vocês como vocês podem ganhar personagens de graça no seu Free Fire. Sim, rapaziada, é evento novo chegando aí pra vocês e também vou mostrar como vocês podem ganhar diamantes. Então assiste o vídeo até o final pra você poder entender tudo. Mas antes assim, de tudo, rapaziada, desafio você deixar o like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho aí com 10 segundos com o seu dedo menino. Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes. Vamos lá, 10. 987654321 Se você conseguiu, comenta seu nick like aí embaixo, fechou? E agora, se você ganhar gift card, me segue no Instagram e curte essa foto que tá aparecendo na tela. Que eu vou te mandar gift card lá e aproveita e comenta salve na foto que eu vou estar tá escolhendo. Só quem comentar na foto, curtir e me seguir no Instagram. Então eu vou dar 10 segundos pra você ir lá. Lembrando, meu Instagram tá na tela e tá na descrição. 10. 98765432 Não quero ver geral lá no meu Instagram, fechou, rapaziada? Bom, pessoal, olha só, estamos aqui no Free Fire, temos aqui a Vampira Lady Dracas, né? Que é a nova skin do Diamante Royale, beleza, temos um super desconto relâmpago de 60% de desconto que vai do dia 4 até o dia 7 do 10 aí no Free Fire, fechou? E hoje chegou aí o evento do dia das crianças, tá rapaziada? Colete tokens por incríveis prêmios faça o login e jogue diariamente, você vai acabar ganhando esses tokenzinhos. Eu vou fazer um vídeo explicando tudo certinho mais Aí sobre esses tokens aqui, tá rapaziada? Então fique ligado aí no canal que eu vou explicar mais sobre esse evento Aí ainda hoje, sai é o segundo vídeo do dia explicando E também chegou aí a celebração dos pequenuchos, né? Pequenuchos que sai é, é, no caso dia das crianças E aí é o prêmios gratuitos e aí tem esses personagens Eu vou explicar também tudo como funciona, tá? Mas antes de tudo galera, se você quer ganhar diamantes agora, tá rapaziada? Faz o seguinte, abaixa tá? o aplicativo chamado WeGames WeGames, pra quem não sabe é um aplicativo pra Android e iOS Ela é totalmente de graça, Fez o rapaz e ele roda em qualquer celular, Por quê? porque ele é um aplicativo muito leve, tá? Lembrando, só funciona se você baixar no link que vai deixar aqui na descrição e no comentário fixado, tá? Então você baixa o eGames aqui na descrição e no comentário fixado. Depois de baixar, você vai fazer o seguinte: você vai abrir o eGames aí no seu celular, tá? Rapaziada, e aí você vai se deparar com a tela para você criar uma conta. Você cria uma conta bem fácil, é bem rápido. Criar a conta aqui, tá? Você cria com o seu Facebook, com o seu e-mail, é bem tranquilo. E depois de ter criado a conta, você vai clicar nesse controlezinho aqui, tá? Rapaziada, e clica aqui em cima para você poder pesquisar. Tá, tá? e aqui você vai precisar por Jinha FF né galera aqui é o nome do meu canal qualquer um F só FF beleza e aí você vai clicar aqui em usuários e vai vir aqui nesse perfil aqui, ó. Que é o perfil oficial. Você tem sempre que vir no meu perfil verdadeiro, que é o perfil que tem mais seguidores. E aí você clica aqui no verdinho para poder me seguir no aplicativo. Fechou? Tamo quase 40 mil seguidores lá no EGames. E aí você vai descer aqui as postagens, tá, rapaziada? Bom, e aqui você vai encontrar ganhe prêmios, entre na minha sala. Você vai clicar nesse link e dá um abrir link, tá? Por quê? Porque quando você entra na minha sala, eu vou estar tá mandando códigos de diamantes para vocês poderem ativar e ganhar diamantes no seu Free Fire agora, tá? Rapaziada, e além disso, aqui no próprio game, você pode ganhar diamantes vindo aqui no seu perfil. Óbvio, você vai ter que ter uma conta criada. Tá. E aqui, quando você cria a conta, você vai poder ver algumas missões bem fáceis para você poder fazer e ganhar pontos. E com esses pontos, você pode vir aqui em pacote. Da tá, rapaziada, clicar aqui no Free Fire e trocar por 250, por 500, por 600. Por até mil diamantes aqui, tá, rapaziada? Então, baixa o games link tá na, aqui na descrição e no comentário fixado. Junta vários pontos. Fica ativo aqui no aplicativo. Quanto mais você ficar ativo, mais conversa no chat. Eu vou tá mandando códigos pra vocês, fechou, rapaziada? Então, baixa o games link na descrição e no comentário fixado. Então, voltando pro Free Fire, rapaziada. Vou mostrar pra vocês algumas missões. E eu vi essa parada aqui, olha só, tá? Eu não lembro de ter visto isso aqui no jogo, não, tá, galera? Uh, isso aqui tá do dia 26 do 8, ah, realmente já tava há um tempo Então eu, eu que não lembrava mesmo, mas isso aqui já tá no jogo Beleza, e aqui vamos aqui nas missões, tá galera Bom, quando você entra no jogo já você vai conseguir ver aí pra você poder pegar o token Shiba, tá galera Que só é você fazer login e aí você vai fazendo as outras missões Que é sobreviver por 10 minutos, sobreviver por 25 E assim vai, você consegue pegar aí esses toquezinhos e a cada dia que eu vou passando Você vai conseguindo pegar mais ainda, fechou rapaziada Bom, uh, temos também aqui o login dia das crianças, tá, rapaziada? Que basicamente é o que eu quero falar pra vocês. Que é o um dos personagens, mas antes de tudo, eu vou mostrar pra vocês lá. Olha só, tá? Compete com esses tokens. Você pode pegar a caixa de itens de praia, você pode pegar pacote rocker, você pode pegar a caixa de itens de dinastia, você pode pegar outras caixas aqui também no jogo e pegar também aí o pacote elfo nevado, tá, rapaziada? Bom, também temos o token presente vermelho. Que aí, uh, cada dia eu vou fazer um vídeo, como eu falei pra vocês, explicando como você eu pegar para você conseguir pegar o pacote elfo aí, tá, rapaziada? Muito louco esse evento aí, tá? Mas bom, é venda de personagens, simplesmente ele vai acontecer no dia 12 do 10, tá rapaziada? E bom, basicamente você precisa só entrar no jogo no dia 12, fazer login no dia 12, tá? Aí do Free Fire, lembrando, do dia 12 até o dia 13 você consegue pegar. Aí, e basicamente você vai entrar aqui no jogo e vai escolher um desses personagens pra você escolher, pra você pegar e resgatar, tá? Tem o Antônio, temos a Caroline, temos o Miguel e temos a Misha para você conseguir pegar aí. Aproveita e comenta qual personagem desse aqui você vai escolher, tá? Eu acho que eu vou escolher a Misha, tá, rapaziada? Porque a habilidade dela é bem da hora, olha só, tá? Vamos vir aqui em personagens, vou mostrar pra vocês a habilidade dela. É na loja, no caso, né? Eu, eu acho que a habilidade dela é uma habilidade boa. Mas eu acho que ao mesmo tempo eu consigo pegar ela com ouro, né? Não sei. Uh, deixa eu vir aqui, vamos aqui em personagens. Só pra gente poder conferir. Tudo bonitinho, olha só, tá? Misha, Uh, é, eu, eu consigo pegar ela com ouro agora então já é uma personagem que eu já vou pegar aqui ó tranquilão Beleza. já já não vou pegar a michelle é uma estrela de corrida com potencial aumentado da velocidade ou seja ela deixa o jogo mais rápido ela é meio considerada personagem rapidona daqui tá rapaziada bom uh, o outro personagem que vai estar tá é o miguel eu não tenho o miguel e ele ele é por diamantes miguel é um com Comandante de uma uh, sessão de fo nas forças especiais e tal Ele é mais considerado o Zicão Tipo, ele é o personagem brasileiro O único personagem brasileiro que tem no jogo Então provavelmente eu vou pegar ele, tá rapaziada? Eu vou pegar esse esquema Ficou meio estranho eu falar que eu tô pegando Quero pegar o Miguel, né? Meio, meio sei lá, mas beleza então tem ele, essa daqui eu já tenho, o Antônio já tem, então vai ser ele mesmo que eu vou pegar, a eu já tenho também, que eu acabei de coletar agora. Então é muito da hora esse evento aí, comenta qual desses personagens você vai pegar. E comenta qual você acha que a galera poderia estar dando, né, rapaziada? Porque, mano, na minha opinião, foi muito pouco. Tipo, ah, beleza, esse personagem. Show, tá ligado? Tipo, esse personagem é muito simples, mano. Tipo, dá pra pegar tranquilão na maioria das vezes aí, né? Mas a Ganana que decide, né, rapaziada? Comenta com os personagens que você acha que a grana deveria estar tá dando pra gente, fechou, rapaziada? Mas galera, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o like. Aproveita e compartilha pra todos os seus amigos. Isso é muito importante. Se você for novo aqui no canal, se inscreve aí, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo. É vídeo todos os dias. Queria falar pra vocês também que eu vou estar no evento da BGS, Brasil Game Show. Se você for na BGS, comenta aí, eu vou lá na BGS, fechou? Então é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado. Gostando do vídeo, aquele abraço, valeu, falou E eu fui